E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é o Fábio do canal Cedrais Service. Eu vou dar início aqui à aula prática sobre o curso de multiteste digital. Na aula passada, na primeira parte, nós vimos a parte teórica, tá? Onde eu expliquei a estrutura interna, os circuitos internos e como funciona internamente a lógica do multiteste digital. Nessa aula agora, que vai ser a aula prática, vai ser relativamente rápida e simples, porque o multiteste digital, diferente do analógico, a gente não tem que interpretar a escala, o valor já é mostrado direto na tela. A utilização dos calibres tem a mesma função do multiteste digital. Como eu expliquei na aula teórica, a diferença é com relação ao perímetro do aparelho, que até miliamperes é utilizada a mesma ponta de prova para leitura de tensão e corrente, e para leitura de 10 amperes em esses aparelhos, diferente do multiteste analógico, que você só lê até poucos miliamperes, 200 miliamperes, 250 miliamperes. Com alguns modelos você consegue ler até 10 amperes e alguns modelos até 20 amperes, e eu não sei se tem outro modelo que lê mais do que isso. Mas acho que ninguém vai ler mais do que 20 amperes num equipamento desse. Sendo que a gente tem que fazer a mudança da ponta de prova para aqui, ó. Vamos abrir ele para mostrar internamente. Diferente também do multiteste analógico, o multiteste digital ele só utiliza uma bateria, que é a de 9 volts. Cada aparelho tem sua particularidade quanto à troca da bateria, mas em geral todas são feitas pelo compartimento de trás. Aqui você tem o conector da bateria, que ela só entra de uma forma, não tem como você encaixar a bateria invertida, porque ela não entra nos bornes, só entra de uma forma. Deixa eu tirar os parafusos aqui, quero mostrar para vocês a estrutura interna, assim como eu fiz com o multiteste analógico. Ok, beleza. Aqui está o chip responsável por todo o circuito lógico do multiteste digital. Aqui nós temos o LCD, tá? Eu, diferente do analógico, eu não vou tirar essa placa do lugar, porque se você ficar mexendo desnecessariamente nesse conectorzinho que tem aqui entre a placa e o LCD, aqui está o LCD, ó, esse cristal líquido LCD aqui, tá vendo? O vidrozinho. Então os contatos é feito por uma borracha condutiva que fica entre esse LCD e a placa. Então se você ficar mexendo desnecessário isso aqui, acabar mandando mau contato, aí começa a dar mau funcionamento e não dá certo. Mas por baixo é a mesma coisa. Quem assistiu a aula do multiteste analógico, por baixo é a mesma coisa. Nós temos a chave do calibre, né, que tem aquelas duas esferas que vai saltando por aqueles sextavadozinho que tem ali, ó, no plástico. Então, para o calibre parar no lugar certo, aí você passa, a esfera sobe, volta, cai no lugar certinho. Então é para evitar que você, por exemplo, gire e ele fique aqui, ó, entre um e outro, sempre vai ficar parado no calibre correto. Aí eu vou ler a tensão, aí se eu não tivesse aquela esfera, ele ia ficar assim, ó, entre um e outro, e podia fechar curto lá internamente na placa e danificar. Então por isso que ele tem essas esferas para você, ó, ir saltando e para no lugar certinho. Por baixo é a mesma coisa, tem aquelas pistazinhas com os contatos metálicos que fecham o curto de acordo com o que você precisa ler. Tá aqui os componentes da placa. Essa aqui já é uma versão mais moderna, você pode ver, deixa eu aproximar aqui. Você pode observar que esse multiteste já vem formado por resistores mais modernos, versão SMD, ó. Futuramente nós teremos um curso aqui no canal explicando cada componente SMD desse, como identificar código, como fazer teste, tudo isso, tá? Mas é bem mais pra frente, então tem muita coisa pra gente ver ainda. Aqui o diodo, ó, de retificação da tensão alternada, tá vendo, ó, o diodo. Assim como acontece no analógico, a tensão alternada precisa ser retificada para que seja lida pelo conversor AC/DC interno do multiteste. Aqui o fusível de proteção, caso você faça alguma sobrecarga ele abre. E aqui está, ó, o
responsável por permitir que o multiteste digital consiga efetuar leituras acima de 250 miliamperes, como acontece com o multiteste analógico. Como eu expliquei na aula teórica, não é utilizado o circuito do, não tem galvanômetro, então a corrente não circula por dentro do circuito aqui, ela circula por esse resistor aqui, ó. No caso de microamperes, tem um resistor do outro lado da placa, ele geralmente está soldado aqui, ó, tá vendo? Soldado na placa por baixo, que faz a passagem da corrente. Isso é chamado resistor de Schultz, como eu expliquei na aula teórica. Olha a grossura do ferro aqui, tá vendo? Então, quando eu mudo a ponta de prova, eu boto no comum e mudo para aqui, ó, para 10 amperes, a corrente, ó, circula por esse chutes aqui, ó. Aí o circuito faz a leitura, assim como eu expliquei na parte teórica, faz a leitura da corrente que circula por aqui e manda para o conversor DC-DC e manda para o LCD informando a você o valor correto. Mas quem faz o peso da passagem da corrente é esse chutes aqui, ó. Esse resistorzinho aqui, ó, é chamado de resistor Schultz, mas nada mais é do que uma barra, um fio de cobre que permite a passagem da corrente de até 10 amperes. No meu outro multiteste, nesse meu outro multiteste digital aqui, ó, que é uma já de melhor qualidade, já que você consegue fazer leituras de outras grandezas além das que a gente estudou na parte teórica. Você pode observar nesse aqui, ó, eu consigo fazer leituras de até 20 amperes de corrente, muito diferente, né? O outro, que é mais simples, eu consigo fazer leituras de até 10 amperes. Nesse aqui, que é melhor, né, de mais profissional, da linha profissional, aí eu consigo fazer leitura de até 20 amperes. O que diferencia esse daqui desse daqui é que esse resistor de Schultz aqui interno, essa chave aqui, o fio lá dentro é mais grosso, ou seja, como esse aqui permite a passagem de até 10 amperes, o daqui permite de 20, porque é o dobro da grossura desse daqui, ok? Então, diferente do multiteste analógico, o multiteste digital, ele não utiliza o galvanômetro. Então, através disso aqui, ó, eu consigo fazer leitura de tensão de correntes maiores, leitura de corrente contínua. O multiteste não permite leitura de corrente alternada. Tá aqui, ó, símbolo ampere. Você está dando para ver aí bem? Ampere contínua, V de tensão alternada, V de tensão contínua. Então, é relativamente simples o circuito, tá? Só queria que vocês vissem a estrutura interna, assim como eu fiz com o multiteste analógico. Encaixar aqui. Esse, na verdade, é aquele multiteste que eu mostrei a vocês que fica preso na minha bancada ali. Como eu não tenho mais nenhum multiteste simples aqui, só tenho o multiteste da linha profissional, o digital, e o único simples que eu tenho é esse aqui, que eu nem comprei, como eu disse, eu ganhei na... de uma revista, então eu tive que tirar ele para poder explicar, fazer a aula prática com vocês com ele, para não embolar, né? Porque se você olhar, ó, a diferença do calibre desse aqui, ó, ele é mais simples, tá vendo? E esse aqui, ó, já tem muito mais coisa. Então, para não bananar a aula, então eu vou utilizar esse aqui, que é mais simples, para colocar a ponta de terminou de fechar, né? Para trocar a bateria, você só vai tirar uma, encaixar a outra. Como eu disse, ela só entra de uma forma, ela não entra invertida, porque o conector não permite. Aí primeiro você vai encaixar essa parte lá para dentro, empurra para baixo, aí você vem aqui, ó, encaixa. Perfeito? Nesse aqui tem um botão de off, que é para você desligar e evitar gastar a bateria, né? E aí eu vou utilizar as mesmas pontas de prova que vem com o aparelho. Eu geralmente compro, como eu disse na aula da no teste analógico, eu compro pontas de prova de melhor qualidade em separado para utilizar com meus aparelhos. Como esse aqui, olha a diferença, eu expliquei na outra aula a diferença do material de boa qualidade para o que vem no equipamento. Como é de baixo custo e o equipamento é relativamente simples, então eu vou utilizar para não mudar nada, eu vou usar exatamente como ele vem na embalagem dele, ok? Com as mesmas pontas de prova. Vamos dar início agora
Agora que eu já mostrei a estrutura interna, já mostrei como fazer a troca da bateria, como é que eu vou conectar as contas de prova para uso. O comum, ponta preta. E aqui eu tenho mais duas pontas. Aqui, ó, tensão. Deixa eu aproximar para ficar melhor. Tensão, V. Resistência, símbolo do ômega e miliamperes, leitura de corrente. Então, para ler tensão, resistência e corrente até miliamperes, que são esses calibres aqui, eu utilizo a ponta, bota a ponta de prova vermelha aqui. Se eu quiser fazer leitura de corrente contínua assim, até 10 amperes, eu vou utilizar aqui, ó. Vendo, ó? 10 amperes, tá apontando para ele. Então, se eu vou ler corrente até 10 amperes, eu mudo para aqui. Se eu vou ler até 1000 amperes, eu continuo aqui. Aqui eu consigo ler tensão, resistência e corrente até 1000 amperes. Vamos dar início ao uso na prática para leitura de resistência. A primeira grandeza que a gente vai ler como multiteste digital é referente à leitura de resistência. Diferentemente do que acontece com o multiteste analógico, no multiteste digital, como eu falei na aula teórica também, a parte relacionada à leitura de resistência não tem calibres multiplicadores, vezes 1, vezes 10, como acontece com o analógico. Nesse aqui, acontece indicadores de valores máximos que o aparelho consegue ler naquele calibre. Por exemplo, para esse modelo aqui, nós temos um máximo de 200 ohms, é sempre um múltiplo de 2, 2 em 2, 200 ohms, 2.000 ohms, 20 kOhms, 200 kOhms e 2.000 kOhms ou 2 megohms. Ok? Então, o que é que isso quer dizer? Isso quer dizer que se eu selecionar o calibre de 200 ohms, eu só vou conseguir ler resistores de no máximo que tenham valores entre 0 e 200 ohms. Se eu pegar um resistor de 330 ohms, eu não vou conseguir ler nesse calibre, porque ele está dizendo que eu só consigo ler até 200 ohms. Eu, passando para o calibre de 2.000 ohms ou 2 kOhms, quem acompanhou minhas aulas, eu sempre explico que esses três zeros podem ser substituídos pelo K, para abreviar. Aqui, ó, você vendo, ó, aqui é 20.000 ohms, só que não tinha como. É muito mais simples você botar 20K. Deixa eu aproximar aqui, está... Para explicar fica melhor. Aqui, ó, é 20K. O valor real é 20.000 ohms. Daria para botar 20.000 aqui? 20 mais 3 zeros aqui não tem nem espaço. Então, por isso que é abreviado, ó, 20K. O K equivale a 3 zeros. Então, aqui vale 20.000 ohms. Aqui tá dizendo que eu consigo ler de 0 até 20 kOhms o resistor. A mesma coisa aqui, eu consigo ler de 0 a 200 kOhms. É sempre partindo do zero. Ou seja, zero tem resistor. Quando a gente estudar os resistores, você vai ver que existem valores de 0,1, 0,2 e esses são perfeitos para ler um multiteste digital. E aqui, 2.000 kOhms. 2.000 kOhms, que equivale a 2 mega. Ou seja, esse aqui tem mais 3, esse aqui não vale 3 zeros, então aqui tem 3 zeros, mais 3 zeros dá 2 milhões de ohms, certo? Então 2 milhões de ohms é igual a 2 megohms. Isso aí eu vou explicar tudo na aula sobre resistores. É só para vocês entenderem agora o funcionamento do aparelho. Vamos virar. Vamos botar no menor calibre, que é 200 ohms. Eu consigo ler continuidade no menor calibre? Consigo. Colocando uma ponta de prova com a outra, ele vai ter que zerar. Quando não zera, é porque a bateria já está gasta, tá? Duas coisas podem ocorrer para que o multiteste digital, ao fechar as pontas de prova no menor calibre, não zere. Primeira coisa, a bateria está com a tensão baixa, da leitura errada, tanto de resistência como de tensão, tá? E essas pontas de prova aqui que eu falo a você que vem com o aparelho, por isso que eu compro de melhor qualidade. Com o tempo, elas oxidam. Então você não consegue ter uma aderência, um contato perfeito entre uma ponta de prova e outra aí, ó. Tá vendo? Como é que a gente resolve esse mau contato? Essa oxidação? Pega um bombril, passa aqui na ponta, ó.
pegar um aqui. Então a gente pega um bombril, limpa bem a ponta e prova. Para tirar toda a oxidação. Veja que eu estou mantendo todos os acessórios que vem com o próprio multiteste. Eu poderia pegar minha ponta de prova de melhor qualidade e colocar aqui. Mas como eu quero que vocês vejam todos os tipos de problemas que acontecem. Mas vamos lá. Mas aí a base mais ou menos do que pode acontecer geralmente quando a gente pega é isso. A oxidação nas pontas de prova. Às vezes você bota aqui, ó, dá 10, 15 ohms de diferença. Então vamos tentar ler alguns resistores aqui para testar. Então, resistor aqui de 10K. Aqui tá num foco legal aí. Então, resistor de 330 ohms. Como eu disse, o máximo que o calibre permite aqui é a leitura de 200 ohms. Se eu tentar ler um resistor de 300 ohms, não vai dar nada, porque o calibre diz que no máximo é permitida a leitura de um resistor de até 200 ohms. Para eu ler o de 300 ohms, eu tenho que aumentar para o calibre de 2000 ohms ou 2 kΩ. Nesse agora eu consigo fazer a leitura. 335, abaixando um ohms que está dando ali da leitura errada, de 332. Como a tolerância dele é de 5% para mais ou para menos, então tá tudo ok. Isso aqui tudo eu vou explicar na aula sobre resistores, tá? Resistor de 1K. Consigo ler no de 2000 ohms? Consigo. Porque ele tá dizendo que eu consigo ler até 2000 ohms ou 2K. Como o resistor é de 1K, eu consigo ler. 900 e... Teria que dar 1000 aqui, ó. 990, 988. Mais a tolerância de 5% é um valor aceitável. Esse multiteste aqui não tô muita fé nele não. Se aumentar para 20K, eu consigo ler? Consigo ler. Porque aqui está dizendo que eu consigo ler até 20 kΩ e resistência até 20K ou 20 mil ohms. Como aqui é 1K, eu consigo ler perfeitamente. Você vê que agora, como eu aumentei o calibre, a precisão já diminuiu um pouco, ó. O valor agora já deu 0,99. Deveria dar 1K, mas como está dentro da tolerância de 5% do resistor, vou aumentar para 200K. Continuo em 200K, eu consigo ler de 1K? Consigo. Por quê? Aí agora já deu 1K certinho, tá vendo? Então, tá, eu diria que você vai aumentando os calibres, você vai diminuindo a sensibilidade do equipamento. Então você já consegue fazer uma leitura grosseira dela. Quanto mais você diminui o calibre, você já consegue fazer uma leitura mais precisa. Então você já começa a ver as imperfeições. Tá faltando tanto, a resistência tá dando tanto. Mas nesse caso aqui o resistor dá pra se utilizar tranquilamente. Um resistor de 330, eu consigo ler no de 20K? Consigo. Ele vai dar 0,33. Aí que entra a multiplicação. 0,33 multiplicado por 1000. Uma casa, duas casas. E aí fica mais outra casa. Lembra da multiplicação que eu expliquei? Aqui, ó, tem 3 zeros atrás, certo? Então eu vou ter que correr 4 casas. 1, 2, 3. 330. Tá entendendo? Como que acontecia com o teste analógico? O resistor de 330 ohms, ou seja, é um valor da unidade de leitura de resistência. Então o que acontece? Se eu tenho aqui até 20K, para dar, ele está dando 0,33, porque eu tenho que pegar esse valor, teoricamente, e multiplicar ele por 100. Corre 3 zeros, corre a vírgula 3 zeros para a direita. 1, 2, 3 e acrescenta o zero. Lembra que assistiu aula teórica? No multiteste digital a gente não precisa se preocupar com essa questão de multiplicação, né? Porque, como eu disse, o valor é mostrado direto na tela. Então, para leitura de resistência é utilizado esses calibres daqui. Deixa eu ampliar aqui para... São utilizados
esses calibres daqui, de 200 ohms até 2000 quilômetros ou 2 megohms. Não precisa fazer ajuste de zero, como acontece com o multiteste analógico. Não precisa fazer nada, é só pegar, fazer a leitura direto do componente com ponto de prova e o valor é mostrado diretamente no LCD. Só uma outra particularidade com relação à leitura de resistência, para quem acompanhou o meu curso de multiteste analógico, eu falei que as baterias internas do multiteste analógico são ligadas invertidas em relação às pontas de prova. O negativo da bateria está aqui na ponta positiva e o positivo da bateria está na negativa. Quem acompanhou o curso aí entendeu por quê. Já no multiteste digital isso não ocorre, porque a bateria, quem viu aí a parte teórica também do curso digital, eu expliquei que ele utiliza apenas uma bateria de 9 volts e ela não é invertida com relação às pontas de prova. O positivo está aqui, o negativo está aqui lá dentro, ok? Então só para vocês não confundirem na hora que a gente estiver estudando semicondutores, que eu falar na questão da inversão das pontas de provas, no multiteste analógico elas são invertidas em relação à bateria interna e no multiteste digital não são, ok? Isso aí a gente vai ver direitinho quando a gente estiver estudando semicondutores, diodo, transistores, isso vai ser muito importante. Beleza? Vamos partir agora para a leitura de tensão. Para a leitura de tensão alternada, eu vou utilizar a mesma forma que eu utilizei na aula do multiteste analógico. Vou usar um transformador de força, mesmo transformador, vou medir a tensão de entrada da rede e vou medir a tensão da saída do transformador. No multiteste digital, neste modelo aqui, eu consigo fazer leituras de 750 e 200 volts de tensão alternada. Observe que neste modelo, a tensão alternada e a tensão contínua são separadas por calibre em posições diferentes. Como eu disse na aula teórica, em alguns modelos, como é o outro multiteste, depois eu vou mostrar o outro multiteste para vocês, a mudança da tensão não é feita pelo calibre. A do calibre você só determina os valores das tensões que você quer ler. Agora, a tensão alternada e contínua, ela é alterada a forma de leitura através de um botão. Depois eu vou mostrar para vocês lá. Nesse aqui não, esse aqui, por exemplo, eu boto aqui nesses dois calibres, eu consigo ler tensão alternada. Eu boto pro lado de cá nesses calibres, eu consigo ler tensão contínua. Como eu sempre disse, para começar a ler tensão alternada, se você não sabe qualquer tipo de tensão, se você não sabendo a tensão que você vai ler, sempre começa pelo maior calibre e tomar cuidado para que não exceda esse valor aqui, ó, 750 volts. Se você ler uma tensão de 1000 volts, com certeza você vai danificar o equipamento. Não é polarizada, tensão alternada, eu pego e coloco na entrada da rede para ver qual a minha tensão na minha rede está botando aqui agora. Valor de 103 volts. Tá bem baixa, né? 103 volts. Eu posso baixar para o calibre de 200? Posso. Por quê? Porque eu sei que a tensão que eu estou lendo é de 100 volts. Aqui está dizendo que eu consigo ler até 200 volts. Deixa eu aproximar mais para ficar mais nítido. Então aqui está dizendo que eu consigo ler até 200 volts. Tensão alternada, lá, V de tensão e o símbolo de senoide informando que é alternada. Observe que aqui, esqueci de falar, que aqui, ó, não muda a cor, tá vendo? Em geral, no multiteste analógico, os calibres de tensão alternada são em vermelho. Aqui no multiteste digital, não é. Você tem que aprender a identificar esse símbolo aqui, ó. Tensão, V de tensão, a senoidezinha indicando que é tensão alternada. Tensão e a linha reta indicando que é uma tensão contínua. Quem assistiu minha aula aí sobre grandezas elétricas, eu expliquei isso. Tensão alternada tem um símbolo da senoide, ó. Era aqui, ó. Sobe, desce, continua. Contínua, ó. O nome já diz contínua, ó. A linha reta, ó. Pá, vai direto. Ok? Então tem que aprender a identificar. A de amperes, amperímetro, contínua, ó. Só consegue ler tensão corrente contínua. Se tivesse o A aqui, tivesse o símbolo atrás, quer dizer que o multiteste consegue ler corrente alternada, ok? Então voltando, eu consigo ler
atenção daqui, da minha rede aqui de 100 volts no calibre de 200, consigo, porque o multiteste diz que aqui, ó, eu consigo ler até 200 volts de tensão alternada. Se eu botar aqui agora, eu já consigo ver os submúltiplos da tensão. Quando eu leio 1000, ele mostra o valor inteiro. Então ele me deu 109 volts agora, tá variando, 107, 109. Quando eu boto em 200, eu consigo ver o submúltiplo lá, 100,8, 101,1, tá vendo? O uso do multiteste digital, ele é simples. Selecionou o calibre que você quer fazer a leitura, mede a tensão, ele já diz na tela. Só precisa gravar, identificar, interpretar isso aqui, ó. Símbolos, o que quer dizer cada coisa. É respeitar a tensão máxima do calibre, não ultrapassar isso. E vamos embora. Beleza? Vamos ler a saída do transformador. Tá dando 16,8 volts. Deveria dar 20. O transformador é de 20, saída de 20 volts por 5 amperes. Tá dando 16,8. Pensando em entrar, a rede da entrada tá baixa. Da saída, consequentemente, a saída do transformador vai ser também baixa. Tá tranquilo quanto a isso? Acho que não ficou muita dúvida, né? Quanto a leitura de tensão alternada, seleciona o calibre desejado e o valor já é apresentado diretamente na tela. Além de tudo que eu falei aqui, você que vai trabalhar com eletricidade ou vai simplesmente fazer leitura de tensão alternada, tem que ficar atento ao que eu falei na aula teórica com relação à categoria do seu multiteste. Qual a categoria, comprar o multiteste de acordo com a categoria que qual você vai trabalhar, certo? Vai ver o ambiente do seu trabalho, se você vai trabalhar com o tipo de energia que você vai trabalhar, da mesma forma que eu expliquei na aula teórica, é que você tem que prestar atenção a isso na hora de for adquirir o seu multiteste. Esse multiteste aqui é de categoria 1 para 1000 volts. Essa tensão de 1000 volts, como eu expliquei, são o máximo que o multiteste suporta para as transientes, né? Que são aquelas sujeiras harmônicas que tem na eletricidade. Esse meu outro aqui já é melhor, é a categoria 2, CAT2, 1000 volts. Então, cada equipamento tem sua categoria e cada categoria deve ser utilizada no ambiente de trabalho ao qual ele foi desenvolvido. Esse aqui é categoria 1, é um multiteste mais simples. Pode medir tensão? Pode, mas pode medir assim, ó, aqui dentro do laboratório, bem longe do quadro de distribuição, bem longe de um motor elétrico, bem longe de um transformador, bem longe da entrada de energia da rua, porque é limitado, é categoria 1. E é isso aqui, é muito sensível a transiente, ou seja, se quanto mais próximo tiver da fonte de energia, gerador de energia, mais errada vai ser a indicação da lição. Esse aqui já é melhorzinho, é categoria 2 e por aí vai. Então eu vou finalizar essa aula por aqui, essa primeira parte da aula prática, senão vai ficar muito comprida a aula. E na aula 2 a gente dá sequência à nossa aula prática sobre multiteste digital. E ver se dá, se não ficar muito comprida, a gente já começa a falar sobre o alicate amperímetro, beleza? Então, um abraço a todos aí, obrigado por acompanhar o vídeo e até a nossa próxima aula. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.